Fala pessoal, tudo bom com vocês? Tá rolando um papo aí que eu já comentei muito nas lives, mas eu quero aproveitar que eu tô aqui em cima da PsyDuck para comentar sobre a especulação do preço das Triumph 400, a Scrambler 400X e a Speed 400. Mas antes eu quero pedir para você já deixar o joinha. Aproveita para se inscrever no canal se você gostar desse conteúdo. E se você já é inscrito, deixa o joinha já no início do vídeo, que me ajuda pra caramba. E caso você possa, tenha condições, torne-se membro aqui do canal. Toca aí no botão seja membro ou seja apoiador. Vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda e me segue lá no Instagram, @ChicoSepúlveda. Por favor, galera, deixa o joinha, tá bom? Me segue lá no Instagram. Muitos de vocês me cobrando opinião sobre o preço, se eu mudo minha opinião em relação ao valor acima de 40 mil que eu já tinha especulado assim que essas 400 da Triumph foram anunciadas. Lembrando que são motos fabricadas pela Bajaj, projeto da Triumph, motos com 40 cavalos, estilo old school, né, neoclássica, Scrambler e uma esportiva, digamos assim, né? Ambas lindas, uma Naked, vamos falar assim, né? Naked e a outra uma Scrambler. São belíssimas, atiçaram a vontade dos brasileiros que precisam e querem desse tipo de moto, 40 cavalos, monocilíndrica, que em tese virá num valor mais acessível do que uma bicilíndrica. E eu digo em tese, exatamente por causa desse vídeo que eu vou explicar para vocês. E muitos colegas aqui do YouTube especulando, com todo o direito que eles têm, fazendo análises. E ainda digo de forma responsável, como conheço muitos, fazendo a conversão direta da moeda indiana para o real sem impostos. E sempre informando isso para o público. Eu digo isso porque acompanho esses canais e portais também, e eles sempre deixam claro que os valores convertidos não vêm com imposto. E é incrível como muitos, o público em geral, né, distorcem, não todos, mas uma grande parte distorce e diz que as motos vão chegar abaixo de 20 mil reais. Tem gente que está dizendo que vem abaixo dos 30. Tem gente que está dizendo que não paga mais de 20 mil reais. Ai, meu Deus. Gente que não paga mais de 20 mil reais numa moto da Triumph. Tem gente especulando que a moto vai chegar por menos de 30. E gente especulando aí, me contestando, e aí eu acho que é uma especulação bem mais próxima, falando aí entre 35 mil reais e 40. Que eu acho que pode, é mais factível, né? E a minha especulação foi entre 40 e 45 mil reais. Eu até falei 42, que eu acho um valor aí muito possível, visto que a Triumph é uma marca premium, galera, não é uma marca popular. E se vocês imaginarem que a Bajaj, ela vende a Dominar 400 a R$24.900, aumentou o preço agora em R$700, não quer dizer, só pelo fato dessa moto, desses dois modelos serem fabricados pela Bajaj. Eles são fabricados pela Bajaj, mas o projeto e a marca, né, a grife é Triumph. Então só pela marca Triumph você já paga um adicional grande. Isso agrega valor à marca pelo fato de ser uma marca premium. Então vocês precisam entender que só pelo fato de ser uma marca premium como a Triumph já agrega em muito valor. Fora que o acabamento da moto é completamente diferente de uma Bajaj. O acabamento de uma moto Triumph, os detalhes são muito mais premium do que uma marca popular que é a Bajaj. Então é muito importante que vocês entendam que não é simples assim. Não é porque é fabricada pela Bajaj, tá tudo certo, vai ter que fabricar e vai ter que vender mais barato porque é monocilíndrica, porque blá blá blá. Não tem nada a ver disso, galera. É exemplo da própria BMW, que vende a sua linha G310, que é fabricada pela TVS, projeto BMW, mas a linha G310, tanto a R
quanto a GS e agora a nova RR são fabricadas pela TVS, que é indiana, mas o projeto é BMW. E ainda assim são motos caras. A GS vendida a 38.500, voltou ao preço original, e a R, se não me engano, R$35.500, se não me engano, tá? Mas tem um preço lá no site da BMW. Então, só por isso, eu garanto a vocês que essas 400, elas não virão num preço popular de Bajaj, até por uma questão de marca, tá? E tem outros detalhes também. Essas motos, elas vêm com eletrônica. Se não me engano, ela vai vir com mapa de potência. Não me lembro se ela virá com controle de tração também. Então tudo isso agrega também muito para uma moto de 40 cavalos monocilíndrica. E aí vamos fazer mais um exercício aqui de reflexão. Vocês já imaginaram que uma Himalayan da Royal, que não é marca premium, e tem que comer muito feijão com arroz para ser premium um dia, uma Himalayan hoje está sendo vendida a quase R$28.000 em São Paulo. E aqui no Nordeste ela já passou dos R$28.000. Então a gente está falando de uma moto monocilíndrica que pesa 200 quilos, de 24 cavalos e meio. Deixa eu deixar o irmão passar aqui. Uma moto monocilíndrica de 24 cavalos e meio, pesa 200 quilos e custa R$28.000, mais de R$28.000 aqui no Nordeste. E em São Paulo já passou dos R$27.000. Então vocês acreditam mesmo que uma moto de 40 cavalos, que pesa 180 quilos, dois modelos, né? 180 quilos, 40 cavalos, monocilíndrica de uma marca premium, vocês acham realmente que essa moto ela vai chegar por R$28.000, por R$30.000? Pode ser realmente que o preço público, e ainda acho que a Triumph ela não vai vender nem por 30. Se vender, eu espero queimar a minha língua. Espero mesmo, como eu já queimei com a CB300F e outros erros que eu cometi, e faz parte, tá? Esses erros, eles fazem parte do meu trabalho como crítico de motos. Mas só tendo como base o preço das BMW, da linha G310, entendendo que a Triumph é também uma marca premium, não dá para conceber uma moto dessa por menos de R$30.000, galera. Não dá para conceber. Até porque ela é muito superior, inclusive, do que a linha 310 da BMW. Essas duas, elas têm 40 cavalos, enquanto a linha 310 da BMW tem 34 cavalos. E não tem eletrônica embarcada, só tem ABS. E, minto, tem um acelerador eletrônico agora. Ou seja, tem ABS e agora acelerador eletrônico. Então, pessoal, eu preciso dizer para vocês acordarem desse sonho de cinderelos. Vocês são muito cinderelos no país das maravilhas, que é o Brasil. Então parem de realmente acreditar no conto de fadas. Não que os meus colegas estejam enganando vocês de forma alguma, é especulação deles, mas eu sempre acompanho esses canais e portais, e eles sempre colocam lá o disclaimer, né, o aviso, que a conversão não conta os impostos. E também não adianta, pessoal, vocês pegarem aquela notinha fiscal que consta lá 60% de imposto. Galera, tem muito mais do que 60% de imposto. Tem muito mais. O Brasil é em cascata, imposto é em cascata. E lá atrás, já na fábrica, tem muita coisa rolando que a gente não vê. Fora a questão do ágil. A questão do ágil, que é muito comum aqui no Brasil. E os juros abusivos, tá? Juros, ágil, tem muitas questões. A Triumph, pelo menos, ela faz preço público sugerido na concessionária. Ou seja, o que eles colocam lá no site, geralmente, não estou dizendo que é regra, mas geralmente a Triumph coloca o que está sendo exposto lá no site como preço público sugerido, eles vendem nos concessionários. Eles têm uma política meio estranha de cobrar, assim como a Royal também, de cobrar preços diferenciados por cores, né? É, como carro, né? Então eles, se é um verde metálico, você vai pagar mais R$1.500. Se é uma cor XY, você vai pagar mais tanto. Então eles têm uma política meio estranha em relação a essas coisas, mas geralmente eles cobram um preço público sugerido no site, eles colocam lá nos seus concessionários. Então não adianta você imaginar que
essas duas motos que vão chegar, foi anunciado já pela Triumph Brasil, que em janeiro de 2024 já estarão disponíveis nos concessionários. Não adianta você pensar que essas motos chegarão por menos de 20 mil reais. Não existe isso, galera. Não existe. Basta vocês perceberem também outra... Quer ver outro exemplo? Vamos lá. Houve uma especulação muito grande que as motos da Royal, as motos de baixa cilindrada, né, as 350, tanto a Classic quanto a Meteor, elas chegariam por menos de 20. A Hunter, há uma especulação forte. Mas vamos pensar comigo, galera, em Manaus, tá? Que é Brasil, tá? Norte do Brasil. A Meteor 350 está sendo vendida a 28 mil reais. 28 mil reais. Sendo que a Royal tem montadora lá. Montadora não própria, né? Eles montam as motos na Dafra. Mas 28 mil reais. Aqui no Nordeste, as motos da Royal são muito mais caras, em torno de 3 a 5 mil reais mais caras do que no estado de São Paulo. Então hoje, enquanto você compra uma Meteor 350 a 23, 24 mil reais lá no Sudeste, aqui 26. Vocês entenderam? Então não tem como uma moto dessa de 400 cilindradas, que não é nem a questão da cilindrada, mas sim da potência, 40 cavalos e toda a eletrônica e todas as vantagens do pós-venda da Triumph, que tem esse peso também, ela não vai custar menos de 20, muito menos de 30. Não tem como, a conta não bate. Outra coisa, o pós-venda da Triumph é diferenciado, existe um custo envolvido nisso. A hora homem para um funcionário Triumph trabalhar, o que a Triumph cobra, é muito diferente de uma Bajaj, que tem preços realmente de manutenção e peças imbatíveis. As peças da Triumph não são tão baratas. Então, a minha função aqui é trazer um choque de realidade para vocês, mesmo que vocês achem que eu tô sendo chato, que eu tô sendo negativista, eu tô sendo realista. Eu tô trazendo a realidade para vocês, e a realidade é essa. São motos caras, são motos de alta qualidade, mesmo sendo fabricadas pela Bajaj, que é uma marca popular, mas o projeto é Triumph. E existe uma marca de valor agregado, que é a Triumph. Então não adianta espernear, não adianta ficar chateadinho comigo, chateadinha, mas não seja Cinderela ou Cinderela, como a maioria dos brasileiros são. O brasileiro tem mania de acreditar em tudo. Inclusive que o preço da moto vai baixar, que uma moto de marca premium será vendida a um preço de marca popular. Outra coisa, lembrem-se, eu tenho tanto exemplo para dar, porque esse vídeo vai ficar longo. CG motor de plástico já é vendido a 20 mil reais, galera. A galera viaja demais. Só para fechar, a Índia é um país de 1,4 bilhão ou bilhões de habitantes. Certo? Correto? 1,4 bilhões de habitantes. Lá existe uma concorrência tremenda. Lá as marcas se estapeiam para poder vender. E aí houve... Eu falo mais do público, tá? Não dos veículos. Porque os veículos, eles passam a informação correta. Os veículos de comunicação ou os meus colegas aqui do YouTube. Os que eu conheço e os que são realmente meus parceiros, eu sei que são responsáveis e passam a informação da forma correta. Eles disseram, as 400... em poucos dias, ou no primeiro dia, sei lá, poucos dias foram vendidas 10 mil unidades. E aí as pessoas, 10 mil unidades, galera, para 1,4 bilhões de pessoas. Bilhões. Ou bilhão. Desculpa se eu não estiver falando da forma correta, tá, gente? Me corrijam aí se eu estiver falando errado. 1,4 bilhão de pessoas. 10 mil unidades não é nada. Não é nada. Para aquela realidade, tá? Para a gente faz muita diferença, mas para eles é normal. As metas são muito mais agressivas, assim como na China também, que tem uma população gigantesca. E lá a concorrência é grande, muito grande. Lá temos muitas marcas com motos de baixa cilindrada, muitas marcas brigando, tanto que a própria Honda, ela não conseguiu emplacar a CB300F. Não conseguiu emplacar, tanto que lançou a CB300F, foi um fiasco, teve que baixar o preço para poder vender, e não conseguiu vender, enquanto aqui eles aumentaram o preço e tem trouxa na fila querendo pagar 30 mil reais por uma moto que o preço público sugerido é de 22.
Vocês entendem a diferença de um país como o nosso, Brasil e da Índia? Por mais que sejamos países subdesenvolvidos, mas a Índia, ela é muito mais, ela tem um mercado consumidor muito mais consciente, muito mais exigente e com um poder aquisitivo até melhor do que o brasileiro. Basta vocês pesquisarem aí. E muito mais gente e muito mais competitividade, que é isso que a gente não tem, tá bom? Então eu citei alguns fatores aqui, principalmente a questão de ser uma marca premium. A Triumph é uma marca premium, a Triumph é uma marca que não vai querer desvalorizar a própria marca colocando motos no valor popular de 20 mil reais, 20 e poucos mil reais, até porque isso não é nem viável aqui por causa dos impostos, tá bom? E essa moto provavelmente ela será inicialmente um regime CKD ou talvez até por importação, a gente não sabe como é que vai ser. Mas é muito difícil vocês acharem uma moto dessa por 20 mil ou menos de 30 mil reais, tá bom? É a minha opinião, posso estar errado, espero estar errado, mas pelo que eu estudo de mercado, isso é muito improvável, tá bom? Acordem desse sonho, tá? Larguem de ser cinderelos, porque o Brasil não é um país das maravilhas. Beijo pra vocês. Deixa aí os comentários, quero saber o que você pensa. Deixa aí sua opinião respeitando a minha, beleza? Você é muito bem-vindo a fazer sua deixar sua opinião, deixar sua crítica, deixar aí seu comentário, sua análise. Até porque esse canal também tem a participação de vocês, que eu prezo demais. Então faça sua análise, deixa aí nos comentários a sua análise respeitosa, porque essa é a minha opinião e eu dou espaço para todo mundo deixar a sua opinião, fazendo a sua análise também de mercado, que eu sei que vocês são altamente qualificados. Beijo pra vocês, até amanhã.